São 11 horas e 48 minutos. Bom dia para você e bom dia a todos que estão sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Hoje é 5 de abril de 2023. Eu estou aqui no futuro trevo da BR-324, em confluência com a BA-528, mais conhecida como Estrada do Deserto, final da Avenida 29 de março, que é a linha vermelha com 12,5 km de extensão. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você a segunda parte do vídeo sobre as obras de implantação de acesso à nova rodoviária de Salvador, interseção na BR-324, BA-528, que é mais conhecida como Estrada do Deba. E também vamos tirar a dúvida de dois inscritos, Carlos Alves e de Renê Otávio Ferrão. Veja aí as obras de implantação do acesso à nova rodoviária de Salvador, com interseção na BA-528, BR-324, com a implantação de um elevado sentido BA-528, com acesso à nova rodoviária de Salvador. Vale ressaltar que nós vamos apresentar o mapa de localização de implantação do elevado ao lado do viaduto de Águas Claras, com interseção na BR-324 e na BA-528, mais conhecido como Estrada do Deba. Vou explicar com calma para que você, inscrito e você, colaborador, possa entender o que são alças de acesso até chegar à nova rodoviária de Salvador. Veja aí com exclusividade do Metrolinha 1. Vamos agora tirar a dúvida de dois inscritos. O primeiro inscrito que escreveu para o nosso canal foi Carlos Alves. Ele perguntou: amigo, não quero desmerecer o seu trabalho, mas as imagens não mostram o que será feito para melhorar o acesso dessa região de trânsito tão caótico. Nos apresenta o que será feito. Se serão construídos elevados, por favor, diga aonde ele ou eles nos levarão, qual dará acesso à BA-528. Águas Claras, que vem no sentido Paripe, ainda não entendi. Peço perdão pelo questionamento. Boa sorte. O segundo inscrito foi Renê Otávio Ferrão. Ele escreveu: não entendi essas alças da obra. Eu vou explicar com calma a vocês dois e a todos os inscritos desse canal como se dará o acesso dessas alças à nova rodoviária de Salvador. Preste atenção, porque vou explicar com calma para vocês entenderem o acesso dessas alças à nova rodoviária de Salvador. E aí, vamos lá? Você está vendo aí o mapa de localização. Eu estou aqui nessa setinha amarela, onde tem aqui elevado a ser construído. Onde tem a seta vermelha, para quem vem de Feira de Santana, vai passar por esse viaduto aqui que está numa lista amarela, será construído aqui um viaduto aqui na marginal da BR-324, certo? Onde tem essa lista amarela, vai contornar aqui essa pista, passar por debaixo do viaduto de Águas Claras e vai no sentido nova rodoviária de Salvador. Entendeu? Vindo de Feira de Santana, aqui onde tem o número 1 e tem a seta vermelha, para quem vem de Feira de Santana, vai acessar aqui essa lista amarela, que
é um viaduto que vai ser construído, elevado, vai seguir aqui essa seta vermelha, passar por debaixo do viaduto de Águas Claras e vai no sentido Nova Rodoviária de Salvador. Entenderam, Carlos Alves e Renato Ferrão e todos os inscritos? Preste atenção, número 1, para quem vem de Feira de Santana, vai acessar o novo viaduto, passar por debaixo do viaduto de Águas Claras e vai acessar a pista que vai dar acesso à Nova Rodoviária de Salvador. Então aí, a localização do mapa está bem clara como vai ser os acessos das alças para chegar até a Nova Rodoviária de Salvador. E agora eu vou apresentar um segundo mapa de como você vai acessar a BA-528, mais conhecido como Estrada do Deva. Vocês estão vendo aí o segundo mapa de localização, onde tem viaduto 3, é o viaduto de Águas Claras, nessa bolinha aqui meio avermelhada. Onde tem a seta vermelha no canto é para quem vem de Feira de Santana, vai virar à direita, acessar uma das pistas que será construída marginal a BR-324. Seguindo a seta vermelha, você vai acessar a BA-528, mais conhecida como Estrada do Deba. Entenderam? Vou repetir novamente. O viaduto 3, onde tem a bola no centro, é o viaduto de Águas Claras. No mapa anterior, perto da bola avermelhada, vai ser construído um elevado que vai acessar e contornar e passar por debaixo do viaduto para chegar até a Avenida 29 de Março e acessar a Nova Rodoviária de Salvador. A seta vermelha que vocês estão vendo aí no canto direito em cima é para quem vem de Feira de Santana e quer acessar a BA-528, que é a Estrada do Deva, vai virar à direita, seguir a pista que vai ser construída e vai virar novamente à direita e acessar a BA-528, que é a Estrada do Deva. Então está bem claro no mapa, está bem explicado e espero que vocês dois e todos os inscritos tenham entendido a minha explicação sobre o acesso à BA-528 e o acesso à Nova Rodoviária de Salvador. Um abraço para vocês dois e agora nós vamos dar continuidade às obras de implantação do acesso à Nova Rodoviária de Salvador. Continue conosco e continue assistindo, viu?
Eu quero dizer a cada um de você, inscrito, e você, colaborador, que essas obras fazem parte de um complexo de obras que está sendo executado em Águas Claras com a implantação da estação terminal Águas Claras, dos acessos das alças à nova rodoviária de Salvador, em confluência com a BA-528, BR-324, final da linha vermelha, que é a Avenida 29 de Março, além da implantação de uma mega passarela de acesso à Rua do Condor, à estação terminal Águas Claras, bem como um terminal de ônibus urbano e metropolitano que está sendo implantado nesta estação de metrô terminal Águas Claras, como também está sendo implantado a nova rodoviária de Salvador ao lado da estação terminal Águas Claras, sendo que a nova rodoviária só ficará pronta daqui a 12 meses.
chegamos ao final do nosso vídeo, a segunda parte de implantação das alças de acesso à nova rodoviária de Salvador. É isso aí, pessoal, esse é o vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like e compartilhe os nossos vídeos. Não deixe de comentar nos vídeos do nosso canal. E ao final desse vídeo, por favor, vá lá e se inscreva no Instagram do Metrolinha1, pois nós queremos chegar a 15 mil inscritos no Instagram. Obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E espero que Carlos Alves e Renato Ferrão tenham entendido a minha explicação sobre as alças de acesso à nova rodoviária de Salvador. Obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.